Pessoal, cheguei, já fui marcar consulta com a minha médica para renovar minha receita. Aqui eu estou desinstalando a vela do meu filtro para lavar, higienizar e estava tudo certo com ela, graças a Deus. Bom, pessoal, por aqui paramos as pinturas da casa porque muita chuva por aqui, né? Então nós paramos com pintura porque não adianta nada, mas continuamos tampando buracos, fazendo outros tipos de serviço. Aí Valério tá aproveitando alguns furos que já tinha nessa parede para que a gente colocasse
meu cantinho aí nesse ladinho, já já vocês vão ver pronto. A parede não foi pintada, o telhado também ainda não foi endireitado, tá? O material do telhado já chegou, porém, como tá chovendo, não adianta mexer em coisa de telhado agora, tá, pessoal? Só quando passar as chuvas, tá certo? Então, o Valério tá ali colocando a minha prateleira e fazendo o que tem que ser feito enquanto não passam as chuvas. Bom, pessoal, como eu falei para vocês, não tem nada pronto por aqui. As paredes ainda não foram pintadas, mas eu quis deixar adiantado as coisas de furar, porque não empata na hora da pintura. E o conserto do telhado vai ser feito por cima do telhado e não por aqui por dentro. Então já deixei tudo pré-arrumado e simples do meu jeito, aproveitando tudo que eu já tinha. E fiz um cantinho para mim que ainda vai passar por transformação, vai entrar quadro, vai entrar pintura, vai entrar um tapete mais peludinho, mais bonitinho, né? Vai entrar tinta, várias coisas, então por enquanto tá assim. Então mesmo assim, eu quis dividir o antes com vocês, mesmo com a parede sem pintar, só para vocês terem uma ideia de mais ou menos como vai ficar. Esse quadro de flor vai sair dali, porque ele vai ser empendurado. Aqui eu quero colocar um tapete mais peludinho, mais pro branco ou pro verde. Eu montei com tudo que eu tinha essa prateleira. Nesse lado também eu usei aquela outra prateleira que eu tinha, amadeirada. Minha cunhada me deu de presente um tripézinho para gravar para vocês. E eu amei. E a parede, como vocês estão vendo ali, não está pronta, nós estamos tampando buracos, já tampamos alguns, estamos fazendo as coisas bem devagar, porque está bem chuvoso por aqui, e estamos aproveitando o tempo em que não passa para estiar, para a gente fazer aquilo que podemos fazer, né? Vivendo um dia de cada vez e fazendo aquilo que pode ser feito, porque a gente tem que ser grato, né, gente? Que pinga aqui, pinga ali, mancha a parede, mas a casa não é invadida por água, como em outras casas, então a gente tem que ser grato, né? E aí aos poucos a gente vai endireitando, vai fazendo e vai vivendo. Bom, aí nesse cantinho eu tirei a estante daquele lado do meu cantinho e fiz esse cantinho aí para Valério, mas tem coisas minhas. O uniforme dele a gente vai comprar um gancho para colocar escondido do lado do guarda-roupa, mas eu ainda não fui na rua. A mochila dele também está no chão e em cima da bota, e nós arrumamos essa estante de uma forma que ficasse prática, né? Embaixo tem sapateira minha, sapateira de Valério, coloquei algumas bolsas, alguns produtos, ali tem um notebook coberto, que a gente não usa muito. Enfim, ali tampamos alguns buracos, estou mostrando para vocês, com a massinha branca. Olha só o espaço que temos. Do lado de cá também, eu senti falta quando eu estou deitada de um espaço, uma prateleira para colocar água, para colocar o copo, para soltar o óculos, o celular, na hora que eu estiver deitada. E como eu deito no canto, eu pedi para a Valéria colocar uma prateleirinha, como se fosse uma mesinha de canto. Ainda vai entrar também, gente, cabeceira de cama, bastante coisinhas, tá? A gente vai suspender a cortina e colocar ali uma cabeceira. Eu não gosto de cama sem cabeceira, tá? Então, por enquanto tá assim. Tô usando hoje aí a concha que eu comprei no brechó. Coloquei ali em cima da prateleira um verdinho e a água. E ali tem espaço para soltar o celular quando eu estiver pegando no sono. E o óculos, né? Para eu não ter que ficar levantando. Então já tá tudo ali. E assim eu achei que ficou prático pro meu dia a dia.